ao Tivoli, precisamente no dia em que se comemora 114 anos do nascimento de Beatriz Costa, foi feita uma apresentação de um documentário produzido por Laurent Philippe, que teve imensos convidados e a opinião geral é que é um excelente documentário por apresentar aspectos menos conhecidos da vida de Beatriz Costa. A Beatriz Costa faria hoje, dia 14 de dezembro, coincidentemente 114 anos de idade. A sua alegria de viver e o seu talento marcaram gerações e a história do cinema e do teatro da revista em Portugal e no Brasil. Fazer um documentário sobre Beatriz Costa é prestar homenagem a uma figura ímpar da cultura portuguesa, evidenciando também o seu profundo sentido de justiça e a sua enorme generosidade. Este desafio nasce dos autores Paula Castelar e Henrique Mateus e do seu entusiasmo e interesse por Beatriz Costa. Em nome desta nossa pequena equipa, quero agradecer ao Museu Nacional do Teatro e da Dança, à Rádio e Televisão Portuguesa, ao Dr. José Carlos Alvarez, consultor e amigo sempre disponível para estas causas, à Dona Beatriz Dantas, sobrinha de Beatriz Costa, e nos forte pela sua disponibilidade em ser entrevistados e pelo seu enorme contributo. À atriz Joana Paes, por ter encarnado com tanta graça e talento a figura de Beatriz Costa. Ao Miguel Figueiredo, amigo e incansável colaborador de vários projetos e outros que virão. Ao Hotel Tivoli, foi a casa de Beatriz Costa durante mais de 40 anos, marcada pela sua presença e afeto mútuo. Discursos que hoje são muito úteis, convivi respeitosamente com os homens mais cultos e inteligentes do meu país, fiz muitas asneiras, porque sou humana e tenho órgãos jogáveis pela graça de Deus. Mas como é que eu não posso ser? Tenho uma admiração muito grande pela Beatriz Costa desde criança. Aliás, chamavam Beatriz Costa de criança porque usava uma franja imensa. Nas quadras de Santo António, naquelas quadras populares que se põem os carrinhos, às vezes estava um quadro, ou ela arranjou uma quadra que gostava muito e que dizia simplesmente isto: ao meu rico Santo António, casai-me que bem podeis, que eu já tenho teia de aranha no sítio que vós sabeis. É um documentário atual feito por gente que muitos de nós já não conhecemos diretamente, situando muito forte a sobrinha Beatriz Dantas, mas é um documentário que foi muito bem feito, feito com muito humor. Beatriz significa felicidade, como está bem patente aqui neste documentário, e a verdade é que ela nos deu muitos momentos de alegria. A alegria e a felicidade não são propriamente a mesma coisa, mas a alegria contribui muito para a felicidade e ela deu-nos muito, muitas gargalhadas, muitos sorrisos, e nós temos que estar infinitamente gratos. Ela faz apreciações, por exemplo, quando vai em Itália, a primeira vez para a Itália, faz apreciações em relação ao que vai vendo, absolutamente extraordinárias, de uma pessoa que parece ter uma cultura e uma formação extraordinária, que ela de facto não tinha, efetivamente não tinha. Documentário para dar a conhecer a Beatriz Costa verdadeiramente como ela era, acho que é fundamental, e o Laurent Philippe está de parabéns e gostei muito. Nos anos 50, Beatriz Costa já tinha sucesso no Brasil, já tinha amealhado algum dinheiro, e numa vinda a Portugal tentou que na charneca, na que fosse construída uma escola, a escola foi feita. Mas Beatriz Costa era tão modesta que pode ser praticamente a população da charneca que tem instrução daquela escola, nem sabe o que foi ela que a tocou. Enquanto participante, sinto-me honrado pelo convite e quero convidar os espectadores a assistirem à estreia deste documentário na RTP2 em janeiro de 2022. Vale a pena ver este excelente trabalho que foi produzido em memória da grande Beatriz Costa. Ela era uma pessoa muito inteligente, muito inteligente. Ninguém a enganava assim com facilidade. Não era mulher que se deixava enganar facilmente, não era, não. Tem coisas pequenas que ninguém sabe. Tem muito valor. Se é muito. Obrigado, beijinho.
fazer um trabalho sobre a Beatriz Costa, como já se fez tanta coisa, implica fazer um bocadinho diferente. E aquilo que eu gosto neste trabalho é poder mostrar o lado humano, generoso, altruísta que a Beatriz Costa sempre teve, a forma como ela soube receber isso também dos colegas quando começa como jovem corista e a forma como ela depois vai também transmitir isso a outras gerações. E, portanto, é gratificante ver no final do documentário a afirmação que ela faz de que a grande aposta dela, ela acredita muito, é na juventude e de que ela pode ser uma mulher de idade, mas nunca será uma mulher velha.